vitória em Cristo. Moça! Oi! A senhora tem uma moedinha pra me arrumar? Eu tô com fome. Infelizmente eu não tenho como ajudar. Tá bom. Jesus te ama, viu? Boa noite. Tudo bem? Eu não queria te incomodar, eu só queria te pedir uma coisa. Senta ali naquela cadeira. Você quer falar alguma coisa? Não, eu quero ser bem rápido mesmo. Não precisa não. Eu quero ser bem rápido, eu não quero te incomodar. Fico até sem jeito de falar, mas é que eu fico na rua, sabe? E desculpa mais uma vez estar incomodando. Eu queria saber se a senhora tem alguma coisa para comer, porque hoje eu não comi nada. E eu não gosto de ficar pedindo dinheiro, semáforo, essas coisas, né? Sabe? E hoje eu não consigo nada para comer. Mas só se não tiver, não tem problema, eu já vou embora. Ah, você tá com muita fome? Vou ter que ver se tem alguma coisa aqui. Você aguarda um pouquinho? Nossa, muito obrigado. Eu agradeço. Tá, fica aí então quietinho que eu vou ver o que eu posso fazer, viu? Aí eu trago. Um minutinho só. Por favor. Essa aqui era que sobrou da aulinha das crianças. Essas bolachinhas. Serviço aqui porque não tem outra coisa.
Parece que ele tá com tanta fome. É a única coisa que tem, viu? Nossa, tá ótimo. Muito obrigado. Não, que isso, imagina. Eu te agradeço demais. Muito obrigado. Nossa, muito obrigado. Eu tava morrendo de fome. Nossa, eu não tenho nem como te agradecer. Muito obrigado, viu? De nada, imagina. Deus te abençoe. Vai com Deus. Jesus te ama muito, viu? Como que é seu nome? Pra gente orar, pra colocar aqui. O meu nome é Renato. É Renato. Renato? Amém, irmão Renato. Volta aqui na igreja quando você puder nos cultos, viu? Tá convidado. Jesus te ama muito. Não, pode deixar. Eu vou vir num culto, sim. Eu vou. Tchau. Muito obrigado, viu? Minha filha, você já viu o meu filho? Chame-o de volta e converse com ele, porque eu tenho um grande trabalhar na vida dele, através da sua vida. Meu Deus. Renato. Oi. Posso falar com você um pouco? Falar comigo? Sim. Você pode voltar? Preciso falar com você. A senhora quer conversar comigo sobre o quê? Então, Renata, é o seguinte, eu queria saber um pouco a seu respeito. O que aconteceu com você? Por que você mora na rua? E você chegou aqui com tanta fome, meu Deus do céu. Eu moro na rua porque eu não consegui nada, sabe? É uma história, né? É muito complicado, sabe? As coisas sempre foram muito complicadas pra mim. Eu não sei nem como explicar, sabe? Como que eu cheguei, como que eu tô nesse estado, sabe? Eu sempre consigo um prato de comida, algum restaurante me arruma, alguma pessoa me dá, mas hoje não deu nada certo, sabe? Eu andei o dia inteiro. Hoje, eu fico muito ali no, na avenida, né? Tem algumas amizades ali, mas ninguém me ajudou hoje, nada, não consegui nada. E aí eu tava passando aqui, e não sei, me senti vontade de entrar aqui e te perguntar, porque eu tava com fome, né? Não, tá certo, mas assim, o que que te levou a viver esse tipo de vida? Eu não sei nem por onde começar, sabe? Eu tive uma infância muito difícil, sabe? Minha família, muito difícil. E assim, aí eu fui crescendo, aí eu fui uma pessoa normal,
conheci uma pessoa, nós começamos a namorar, e aí a gente casou. Só que, por influência de amizades erradas, né? Eu fiz muita coisa errada, sabe? Eu não fui um bom marido. Eu comecei a iniciar no nesse mundo da bebida. Eu comecei a beber e comecei a chegar em casa bêbado. Renato, eu não aguento mais. Pra mim, eu cansei, de verdade. Eu desisto. Eu desisto de tentar, eu desisto, sabe? Eu não aceito mais essa vida pra mim. E quer saber de uma coisa? Maldito foi o dia em que eu casei com você. Eu me arrependo amargamente. Ah, e você? Você é uma esposa 100%, né? Perfeita, né? Você sempre me maltratou. Você sempre tentou me humilhar perto dos outros. Sempre pisou em mim. Você quer o quê? Você acha que eu vou ficar aqui brigando com você? É lógico que eu vou procurar alguma coisa pra mim fazer. Pelo menos com meus amigos. Eu bebo, mas pelo menos eu me divirto. Lá ninguém me humilha, lá ninguém pisa em mim. Não, chega. Eu não quero mais, eu quero o divórcio. E você? E você não acha que... Você não acha que falaram de você pra mim também? Se é isso que você quer, então beleza. Bem que me falaram que você é um fracassado. Que eu não deveria casar com você. A minha família avisou pra mim. Mas eu não escutei a minha mãe. Eu não escutei as pessoas que me amam. Eu me arrependo. Chega. Cansei. Cansei dessa vida. Você é um fracasso. Então é isso que você quer? Você quer o divórcio? Então beleza, então divorcia e acaba logo com isso. É isso que você quer? Nós termina com tudo. Eu deixo tudo pra você, eu não quero nada. Eu não quero, você sempre falou que essa casa aqui foi sua, esses móveis aqui é seu, que eu só entrei pra dentro, você vi falando isso. Então beleza, eu saio daqui, eu não tô nem aí, eu não preciso de você. Eu não preciso de mais nada disso. E aí cada dia foi piorando, e eu e minha esposa desentendendo, brigando. Então, é isso, sabe? A minha vida sempre foi isso. E eu não sei, eu entrei aqui, eu senti uma coisa muito diferente. Uma paz, não sei explicar. Então, por isso que eu pedi pra você voltar. Porque, olha... Deus tem um plano maravilhoso na sua vida. Deus tem uma restituição. Se você entregar sua vida para Jesus, grandes milagres Ele vai fazer na sua vida. Porque você perdeu a esperança. Mas o que Deus fez por mim? A vida inteira ouvindo que eu ia ser um fracassado. Meu pai e minha mãe falando na minha cara que eu não ia ser ninguém. A minha ex-esposa falando que eu não vou ser ninguém nunca. Só que Deus tem uma outra palavra. A palavra de Deus para você é milagre. É que Ele nos comprou, não foi com prata, não foi com ouro. Foi com o sangue dEle. O preço que Jesus pagou é para te resgatar dessa vida. Eu preciso mudar. Que você está vivendo. Eu vou voltar e vou tentar conversar com ela mais uma vez. Eu preciso sair disso, eu preciso melhorar. Eu vou ir agora. Isso. E eu vou tentar falar com ela. Eu preciso fazer isso. E eu vou ficar orando. Eu te prometo que eu vou ficar orando. Deus vai te dar vitória. Obrigado. Não tem nem como te agradecer. Deus vai te dar vitória. Jesus te ama. Obrigado por tudo que a senhora fez. Eu vou ficar orando. Eu posso te dar um abraço? Sim. Deus te abençoe. Viu? Muito obrigado. Leva a Oi. Deixa eu só falar. Só escuta. Olha, eu já te falei pra você. Não me procurar mais. Você não se tocou? Que acabou? Eu fui em uma igreja. Conversei com uma pastora e ela falou de Deus pra mim. Eu queria conversar com você. Que igreja, o quê? Que pastora? Cai fora, vai.
Ah, pelo amor de Deus, agora vem com esse papo furado agora de igreja. Chantagem emocional, né? Espera aí, deixa eu só te falar. Espera, só um minuto. Nossa, que cheiro forte que você tá. Certinho. Ó, eu já te falei, não me procura mais. Esquece que eu existo na sua vida. Pelo amor de Deus, cara, você não se toca. Eu não quero mais nada com você. Vai, Gisma, vai. Minha filha, eu preciso que você vá até a Rua dos Pinhais, lá embaixo, e lá eu usarei você em uma obra que eu preciso realizar na Rua dos Pinhais. Na Rua dos Pinhais? O senhor tem algo a realizar lá? É pra ir, senhor? Rua dos Pinhais, Senhor, fica lá embaixo. Dá pra ir, é um pouco longe. Amém. Amém, Jesus. Meu Deus, eu já tô na rua que o senhor falou. Essa é a Rua dos Pinhais. Mas não vejo nada, eu tô vendo um lixão aqui. O que é, Senhor, que o Senhor tem aqui nesse lugar? Mais pra frente. Meu Deus! É o Renato! Ah! Renato! Acorda! Nossa, eu assustei demais de ver você. Joga essa garrafa fora. Larga isso! O que você tá fazendo aqui dormindo nesse sol, Renato? Vamos embora daqui, vamos embora. Por favor, vem. Renato, por que você tá caído dessa maneira? Você não falou que ia falar com a sua ex-esposa, você voltou pro mesmo estado? Eu fui conversar com ela, sabe o que ela fez? Ela acabou comigo, falou que não queria me ver nem pintar de ouro. Acabou comigo. Sabe o que eu fiz? Eu fui pra um boteco e pedi pinga. Pedi pra beber. E ganhei aquela garrafa. O resto daquela garrafa. Foi isso que aconteceu comigo. É isso. Sim mesmo. Eu achei que você tinha tomado uma garrafa inteira. Só ela falou que Deus tinha um plano na minha vida, que Deus ia mudar a minha vida. Eu cheguei lá e minha esposa acabou comigo. É isso que Deus tinha pra mim? Você acha que ela é a única esperança da sua vida, Renato? É Jesus que te ama. Foi ele que derramou o sangue dele. Foi ele que pagou o preço na cruz. É por ele que você precisa erguer a cabeça.
levantar. Ele tem um plano na sua vida. Eu não tenho mais nada. Não tenho mais nada. O que a senhora tá perdendo tempo comigo? Me deixa eu. Eu não tô perdendo tempo. Eu tava orando por você, Renan. Deus mandou ser sua intercessora. Como que Deus vai mandar eu ser intercessora pra uma pessoa se não tivesse esperança, Renato? Renato, Deus falou comigo que era pra mim vir na Rua dos Pinhais. Ele falou comigo, ele disse, vai na Rua dos Pinhais nesse horário. Deus me passou o horário, Renato. Eu cheguei aqui perto e falei, Deus, o que que é, Senhor, que o Senhor tinha pra fazer nessa rua? Por que que o Senhor me mandou aqui nesse lugar tão longe? E ficar andando aqui nessa rua, Senhor, por quê? E de repente eu encontrei você caído, desmaiado, no meio do lixo. Deus tem um plano na sua vida, levanta, Renato. Eu não tenho lugar pra ficar, eu só não tenho onde ficar, não tenho lugar, não tenho nada. Eu tenho, Renato. Não, eu não quero incomodar a senhora, por favor. Na nossa igreja não, tem, Renato. Não, não. Vamos. Não, pastor. Eu não posso aceitar. Como é que eu vou ficar aqui na igreja? Vou morar aqui. Pode. Escuta. Não quero te incomodar, não quero te atrapalhar. Escuta aqui, ó. Deixa eu te falar o seguinte. O alojamento na igreja é pra isso. É pra quando é necessário. E outra coisa também. É provisório, porque você não tem noção do que Deus vai fazer na sua vida. Você não tem noção da prosperidade que Deus tem para você. Você não tem noção. Você acha que vai continuar do jeito que tá? Essa roda gigante, ela vai girar. E a sua vida vai mudar. Isso é provisório. Eu já encomendei o colchão, roupas de cama, vestes e alimento. Entendeu? Já tá tudo encaminhado e daqui a pouco a gente traz. Você vai ficar em paz. Eu não sei o que está acontecendo. Eu não tenho nem como te agradecer. Não, fica em paz. Isso muito é coisa obrigado. De Deus. Tá bom. Eu não tenho nem como te agradecer, porque a senhora está fazendo por mim. Nunca ninguém fez por mim. Então você não nem tem meu noção, pai, nem minha mãe. Você não tem noção da grande prosperidade que Deus tem na sua vida. Essa roda gigante, ela vai girar. E a sua história vai mudar. Guarda isso no seu coração. Que Deus vai mudar a sua história na face da terra. Deus vai te honrar muito. Viu? Obrigado. Eu posso te dar um abraço? Pode. Você é como filho pra mim. Eu tenho a senhora como mãe. Muito obrigado. Deus abençoe, viu? Vai Amém. Dar tudo certo. Amém. Renato!
Renato? Tá dormindo, será? Será que ele tá dormindo? Renato, precisava falar com você. Nossa, ele saiu. Será que ele foi? Meu Deus, será que ele... O que aconteceu, hein? O que aconteceu? Meu Deus, se ele foi embora, sinceramente, ah, Senhor, dá vontade de desistir mesmo, porque é tanta luta, batalha espiritual, e ele não tem força alguma, já pelejei tanto. Ah, Jesus, eu não vou mais atrás, não. É uma alma preciosa, eu sei que ele é um vaso do Senhor. Mas eu entrego ele na sua mão, Senhor. Ah, não. Nossa, Senhor amado. O Renato nunca mais apareceu, sumiu, que pena, meu Deus, não sei o que aconteceu com ele, mas eu nunca deixei de orar, Jesus, porque o Senhor me impulsiona, o Senhor me manda orar e interceder por ele o tempo inteiro, e eu tenho que ser intercessora dele, mesmo sem ver ele, mas eu creio, sim, meu Deus, eu vou orar, Senhor. Porque eu não posso desistir, é uma alma tão preciosa. Senhor, meu Deus e meu Pai, que aonde o Renato estiver, Senhor, como o Senhor tem me dado ordem, Senhor, para interceder por ele, que aonde ele estiver, Senhor amado, o Senhor venha encontrar ele. Eu não sei, meu Deus, o lugar onde ele possa estar, Jesus. Eu não sei o que está acontecendo com ele, Senhor. Porém, meu Deus, eu creio, porque... O que, que será que o dono desse salão está querendo falar comigo? Ele não pode estar querendo pedir um salão. Eu aluguei por mais tempo. O contrato ainda não terminou. Meu Deus, a obra é do Senhor. A igreja é do Senhor, meu Deus. Então, essa reunião e o motivo da minha vinda aqui, que eu pedi esse momento para conversar com a senhora, é que eu resolvi vender o salão e eu vou precisar que vocês procurem um outro lugar. Não vai ser possível vocês ficarem aqui mais, tá bom? Eu peço a compreensão de vocês. Então, senhor, mas pelo contrato, a gente ainda tem mais um tempo. É, mas o contrato foi um contrato simples, não foi reconhecido firma. Então, eu já fiz o contrato simples mesmo, fiz questão de não reconhecer firma, porque eu estava com intenção de vender aqui o salão. Eu peço a compreensão de vocês. Tá bom, eu creio que Deus vai preparar um outro lugar. A gente tem que procurar entender se é necessário vender. Tudo bem. Tá bom? Então tá, então fica assim, tá bom? Muito obrigado. Passar bem. Obrigado, igualmente. Boa noite, que Deus abençoe.
Oh, meu Deus. Que pena. A gente mexeu tanto aqui, Jesus, no templo. Oh, meu Deus, eu fiz o que podia e o que não podia para melhorar a casa do Senhor. Ele vai vender, Jesus. Quem me dera se eu pudesse comprar. Seria um sonho. Eu sei que o Senhor é o dono do ouro e da prata. Eu sei que o Senhor é dono de todas as coisas, Jesus. Coloco na mão do Senhor. Não queria sair daqui. Na mão do Senhor. Oh, Jesus. A gente lutou tanto aqui nesse salão, Senhor. E o Renato, meu Deus. Eu orei tanto por ele, jejuei tanto em favor dele. Uma alma tão preciosa. O Senhor disse para mim que era uma alma preciosa, de grande valor para o Senhor, mas ele sumiu. Perdão, Senhor. Mas eu estou muito triste. Uma alma tão... O Senhor ama tanto. E nós aprendemos a amar ele como filho. E ele foi embora, Jesus. Mas aonde ele estiver, Senhor, toca nele, Senhor. Abençoa ele, meu Deus. Abençoa ele, não deixa, Senhor, que ele se perca nesse mundo, Jesus. Por favor, Senhor, tem misericórdia dele. Eu vim aqui para conversar com o senhor, porque está muito difícil a situação. Os membros estão sofrendo, a gente está sofrendo, tem que desocupar tão rápido assim. Apesar que o senhor avisou a gente, antecipado, né? Mas a gente não estava preparado, senhor Carlos, para mudar assim. Pelo jeito, o senhor já está praticamente vendendo. Não, eu quero dizer para a senhora que já vendi. Eu já até praticamente recebi o dinheiro. Rapaz, o comprou, já deu um bom sinal. E eu como eu avisei, né? Mas ó, vai fazer os créditos, vão conseguir um outro salão. E eu sinto muito. Eu queria saber, senhor, quantos dias que eu tenho de prazo, porque está tão difícil para mim. Só não vai ter aproximadamente uns 7 dias. Eu estou aqui de volta. Uma semana. Meu, o que você pode fazer? E eu espero que dê tudo certo para você, tá bom? Tem que trabalhar agora. Não sei se... Coisa mais triste que está acontecendo, senhor. É bom passar bem, viu, pastor? Somente 7 dias? É. Obrigada. Senhor, meu Deus e meu Pai, meu Deus, eu venho apresentar, Senhor, a Tua obra, a Tua igreja, Senhor. Meu Deus, um homem já vendeu, ele já vendeu, Jesus, mas o Senhor é o dono da obra. Ali tem muitas almas, meu Deus, que o Senhor falou, meu Deus, que nós iríamos ganhar. Senhor Jesus, eu Te peço, Jesus, do fundo da minha alma, prepara um salão ali pertinho, Jesus. Precisa ser ali perto. Porque ali ainda tem almas. Meu Deus, prepara, Deus Santo. A obra é do Senhor, meu Deus. Quantas pessoas sofrendo, Senhor. Precisando, meu Deus, que a Tua casa esteja aberta, meu Deus. Oh, meu Deus, prepara, Senhor. Eu não tenho as condições, ó Deus. O Senhor sabe, meu Pai. Mas o Senhor tem, meu Deus. Eu creio. Eu creio, Jesus. Eu creio, Jesus. Thank you.
Oi, pastor. Quanto tempo? Por que que você sumiu desse jeito? É uma longa história. Nossa, como você tá diferente, é uma nova pessoa. Renato, eu não tô acreditando. O que aconteceu, Renato? Meu Deus. A senhora falou pra mim, se cumpriu tudo. Meu Deus. Eu tava aqui na igreja e eu senti um vazio, uma coisa. E eu peguei e fui embora aquele dia. Eu saí. Eu voltei a beber de novo, no primeiro dia. E aí eu... passou mais alguns dias, não sei. Tava perdido de novo, triste, sozinho. Meu Deus. E aí eu... eu não sei o que aconteceu. Ali foi uma reviravolta. Eu tava com uma bebida na mão. E eu ouvi a sua voz, pastor. Está escolhido, meu Deus. Então que aonde ele estiver, Senhor, se ele estiver bebendo, o Senhor segura a mão dele. Faz ele tomar nojo, Senhor. Não deixa ele beber mais, meu Deus. Encontra ele, Jesus. Alcança ele onde ele estiver, Senhor. Faz o milagre na vida dele. Traz ele de volta, Senhor. Eu ouvi a senhora falando uma coisa dentro de mim. E eu peguei e joguei fora. Não sei explicar o que aconteceu comigo. Eu ia voltar pra cá, eu ia voltar. Mas só que eu falei, eu preciso começar do zero em outro lugar. Então eu fui, eu voltei na casa da minha ex-esposa. Eu peguei uma coisa que valia um dinheiro comigo, que tava lá, que eu sabia que tava lá. Eu entrei e eu peguei. Ela começou a falar um monte de coisa pra mim e eu peguei e fui embora. Eu vendi e peguei um ônibus e fui pra outra cidade.
eu comecei a vender água no semáforo, morando na rua. Até que eu consegui um acolhimento, comecei a vender água, comecei a vender doce. Aí eu montei um pontinho de doce. Meu em um Deus. Lugar de tanto que eu tava vendendo. Hoje eu tenho uma loja. Eu montei uma empresa. E essa empresa virou outra empresa. Meu Deus! Eu montei, hoje eu tenho 5 pontos nessa cidade que eu fui. Renato, é a reviravolta que agora, Deus me mostrou. Eu agora tô montando uma loja aqui. Meu Deus! E eu entrei em contato com o dono desse salão e ele estava vendendo. Então eu comprei esse salão. Esse salão agora, pastora. Eu entrei aqui para desocupar o salão, começar a tirar tudo. Eu pedi para ele não falar que era eu. Eu queria ter esse encontro com a senhora. Eu não tô acreditando, meu Deus. Esse salão agora é da senhora. A senhora não paga mais aluguel. Eu agora estou dando esse salão para o nosso Senhor Jesus Cristo. Que a senhora salvou a minha vida. A senhora mostrou Jesus pra mim, quando eu mais precisava. Não tô acreditando, Renato. Meu Deus. Esse salão é da senhora agora. Meu Deus. Eu estou dando esse salão pra senhora. A senhora não paga mais aluguel. Você tá falando sério? Sério. Esse salão é da senhora. Eu comprei pra te dar. Aqui foi minha casa. Quanto eu mais precisei, a senhora estendeu as suas mãos para mim. Deus usou a senhora para me salvar. E é muito pouco que eu estou fazendo pelo que a senhora fez por mim. Em 3 anos, Deus restituiu a sua vida. Igreja, hoje nós estamos aqui neste culto de ação de graças. Hoje nós estamos adorando a Deus, porque Deus fez um milagre muito grande. Como toda igreja sabe, né? Eu pedi para a igreja orar e me ajudar, porque esse salão estava sendo vendido e a gente ia desocupar. E não tinha para onde ir. Eu estava orando, como os irmãos sabem, da recuperação do nosso irmão Renato. O Senhor fez uma reviravolta na vida dele muito grande. E hoje ele é um grande empresário. E no dia que eu já estava tudo pronto para tirar tudo daqui, e a nossa obra ter que parar um pouco, porque não tinha para onde ir, Deus usou ele. Empresário, que hoje ele é um empresário. E ele comprou e ele doou para o nosso ministério. Este templo agora é templo próprio. Porque o nosso Deus, dono do ouro e da prata, irmãos, fez esse milagre. Obrigado, meu Deus, muito obrigado. Nós entregamos este culto de ação de graças ao Senhor, meu Deus, pelo milagre, Senhor, e pelas maravilhas.